nossas marcas. É. A dona dessa série, Isabela Damião Napim. Você só me pôde no Jeremio. Raia 3, Dama Silveira, Ginastão Lato, Raia 4, Vitória Pinto, Leonardo Gaúcho, Raia 5, Eduardo Passarinho, Ginastão Online, Raia 6, Thaís Ramos, Tornão, Raia 7, Laura Ferra Saraiva, Assunção São Leopoldo de Jeremio. Higiene masculina da prova, 50 metros, peito masculino absoluto.